Galera, a gente tá aqui na fogueira que a gente tá fazendo aqui fora. Olha isso aqui, pega muito fogo, é melhor nem chegar perto demais, né, pai? Né, a fogueira? Perigoso, fumaça. Aham, fumaça, ai, demais, hein? Olha só essa fogueira, lindíssima, galera. Já deixa o like aí, se inscreve no canal, olha isso. Fica esperando secar, isso aqui não foi tipo muito... Não foi... Demorou muito, né, pai? Demorou bastante? Porque a chuva molhou tudo. Não sei se vocês conseguem ver, mas o fogo tá começando a ficar um pouco pequeno. Então é isso. Tchau!